Olá, bom dia! E o antigo pronto-socorro do Melhado virou uma série com várias temporadas. Promessa de campanha do prefeito Edinho Silva deve entrar nas promessas da próxima campanha. Até hoje não entendo o porquê não se adequou o local como hospital de campanha, que ao menos depois da pandemia estaria pronto para ser usado pela população. Mas enfim, cada um sabe de seus interesses. Uma visita para constatar as adequações do Centro de Estabilização pelos Conselhos da Saúde e Orçamento Participativo contou também com os vereadores Porçani e Achuda, deixou claro que a Alice fugiu mesmo do dito País das Maravilhas. Denúncias dão conta que o material usado deveria ter sido descartado, como no caso dos vasos sanitários, e que, segundo o engenheiro da obra, só foi colocado de volta para testar o esgoto. Me engana que eu gosto. Segundo os visitantes, nem mesmo o retorno do esgoto foi feito adequadamente. De acordo com Haroldo Campos, presidente do Conselho de Saúde, ele já fez lá quatro visitas ao local. A obra não anda, está sempre do mesmo jeito e a fiscalização da Secretaria de Obras da cidade não funciona. E para piorar, descobriram que a empresa não tem recebido pelos serviços prestados. Não é a primeira vez que isso acontece. A Teto já parou outras vezes por falta de recebimento. Sem contar os cinco roubos que já aconteceram no local. É dinheiro público ralo abaixo. Segundo a Caixa Econômica me informou, a verba é repassada à prefeitura de acordo com a medição da obra. Já foi pago à Teto Construtora 27%. A medição protocolada na prefeitura é de 41%. E as obras, atualmente, teriam que estar em torno de 65%. Mas sabe como é? Prefeitura não paga, obra para. Entramos em contato com a prefeitura na tarde de ontem, na tentativa de saber o porquê de não ter pago a construtora e quanto tempo as obras ficarão paradas. Mas, para variar, não responderam. Espero que respondam ao menos aos vereadores, ou então poderão responder ao Ministério Público. Simples assim. Por hoje é só, um ótimo final de semana a todos e não se esqueça, a super troca de óleo 16 é o melhor caminho para o seu carro. Até mais!